Parece já assim. Thank you.
equipe. Sua equipe. Aí, firme. Quem é que vem de fora? Foi nenhuma mistura aqui, na cidade. Foi nenhuma mistura aí. 6x6. Fabinho, o goleiro quem tem que avisar. Foi quem que deu? Quem foi que deu a entrada? Foi o carinha lá, o pequenininho. Foi o que ele é. Filho. Pequenininho não fez, busca esse lado. Thank you.
tem balão. Porra. Teu grupo é bom? Teu grupo é bom? Fechado porque eu vou jogar nas suas pernas. Thank you.
Thank you.